Bom, galera, eu tô aqui no começo do vídeo pra pedir o like, porque é muito importante mesmo pra série continuar, beleza? E, meu, podem ficar tranquilos que eu vou fazer a série do Saruto, mas eu quero ver quem que quer. Então, mano, deixa o seu like aqui embaixo, beleza? Porque eu quero ver quem realmente quer. Se tiver muito like, eu vou fazer ela em breve. Porque é difícil, galera, fazer, tipo, roteiro, modpack e tudo mais. Eu tô pensando em fazer um vídeo amanhã, mano, mostrando os mods que eu uso aqui no Boruto. Vocês querem que eu faça, mano? Quem quiser, mano, deixa aí nos comentários também, deixa like, se é bastante like, amanhã eu faço um vídeo mostrando todos os mods certinho do Naruto que eu uso. Eu uso cerca de 3 mods de Naruto, tá ligado? Então é isso aí, galerinha. Fiquem com o vídeo agora, deixa seu like aí embaixo e lembre-se, galera, dia 22 desse mês tem a inauguração da loja Yogi Master lá no Shopping Norte de Londrina. Então quem for de Londrina, eu espero vocês lá, demorou? Então é isso aí, fiquem com o vídeo agora, valeu, falou e tchau! Ai, eu não tô sentindo mais o chakra do Kawaki aqui. Ai, aonde que ele pode estar? Ai, que droga, tá. Já que eu não tô sentindo o chakra dele, isso é bom. Quer dizer que ele saiu da vila já. Mas será que ele conseguiu matar o Saruto? Eu espero que não, espero que não. Cadê ele? Saruto! Sarada? Boruto? Cadê nosso filho? Cadê nosso filho? Minha mãe tá cuidando dele. Ele tá vivo? Tá. Ele enfrentou... Porque, calma, deixa Boruto. Eu perguntar do nosso filho antes. Ele tá vivo? Tá. Ele enfrentou o Kawaki? Sim. E ele não morreu? Não, mas ele tá muito mal. Ai, meu Deus, ele deve ter usado o novo chakra dele. Você não sabia desse novo chakra, né? Ai, meu Deus. Falando nisso, Boruto, que história é essa que você fez ele despertar o Tensei Gan e o Mangekyo? Ai, que história é essa? Calma. Boruto, você... Ai, você tá me deixando muito nervosa, Boruto. Calma. É porque ele tem que ficar forte, Sarada, pra guerra. Ele tem que ficar forte, sabe? Senão ele vai ser você mais... Você não liga pra guerra. É só guerra. Você esqueceu que você tem uma mulher e um filho. Mas não é isso. E você também tá se enrolando pro casamento. Você... Nossa, Boruto, você só me decepciona. Não, não é isso. É porque... Não. Tudo pra você não, né? Ai, meu Deus do céu, mas a guerra vai estourar e eu tenho que salvar. Não, para com esse Chidori, para com esse Chidori. Eu fiquei interessada, eu fiquei sabendo que a Karin vai vir te visitar. Que história é essa, Boruto? Ai, meu Deus do céu, por que que o Saruto tem que falar tudo pra você? Calma, faz tempo que eu não venho. Me fala. Quê? Não, agora você vai me explicar essa história da Karin me te visitar. Ela não vai me visitar. Ah, não foi o que me falaram. Ai, meu Deus do céu. O Saruto entende tudo errado e sai te falando tudo errado. Pra começar, a Karin tá vindo ajudar a gente na guerra. Ah, só na guerra, né? Só na guerra, ué. Por quê? Por quê? Ai, meu Deus do céu. Tá, agora eu posso explicar pra você as coisas que aconteceu? Porque você tá menos irritada agora? Ai, tá bom. Vai, explica. Tá, pra começar, faz tempo que eu... Por que você tá com esse Chidori na mão? Qualquer coisinha errada que você falar, você vai tomar. Por que isso tem que ser sempre assim? Boruto, você sabe quanto tempo que você não vem me ver? Ai, tá. Posso te explicar o porquê? Explica. Você sabe que vai estourar a guerra, né? Sei. Então, eu tenho que salvar as pessoas da guerra. Eu que sou o cara que vai salvar todo mundo dessa guerra. Então eu tava treinando, nem esse novo meu modo se percebeu que eu tô. Verdade. Como assim? Que modo é esse? Você não me fala nada dessas coisas, ah, Boruto. Eu acho melhor a gente terminar. Não quero mais. Quê? Isso mesmo. Você não dá mais atenção pra mim. Você não lembra que você tem uma família. Você não me conta mais nada. Você tá falando sério isso? Que modo é esse? Ai, digamos que ele é... Ai, meu Deus, é muita coisa pra minha cabeça. Ai, eu vou chorar. Não chora. Não é sua culpa, é minha culpa. Então, me fala, o que que tá acontecendo? Que é isso? Esse chakra, então, eu meio que... Tô conseguindo controlar o chakra do meu Tensei Gan, sabe? E eu coloquei ele pra fora. Essa nova forma, ela é incrível, Sarada. Olha isso, eu consigo fazer o que eu quiser. Ai, Boruto, eu tô vendo. Eu tô muito preocupada com você. Mas você não precisa ficar... E com o nosso filho também. Mas nosso filho, você sabe que ele tá ficando muito forte, né? Ele vai ficar mais forte. Eu vou te arrebentar, Boruto. Por quê? Ele tá ficando super forte. Você forçou ele a despertar o Tensei Gan. E o Mangekyo, tá muito cedo pra isso. Ai. Mas... Boruto, a Karin tá lá na sua casa já. Pai?
Oi, filha. Tio Sasuke, agora não. Agora não. Naruto! Não, tio Sasuke. O que tá acontecendo? O que tá acontecendo aqui? Ai, vem aqui, tio Sasuke. O Naruto... Eu vou te bater. Calma, Sarada. Ai, meu Deus do céu. Ela tá brava comigo, tio Sasuke. Ela tá quase me matando. Ai, mas eu pensei que eu tinha acalmado ela ontem à noite. Eu falei umas coisas pra ela. O Naruto falou muita coisa que não devia pra ela. De novo o Naruto falou coisa. Ai, meu Deus do céu. Isso que eu falei pra ele, que eu ia dar o tanto de doce que ele quisesse pra ele não falar nada pra mãe dele. Ah, verdade. Eu ouvi meu nome? Ai. Não, nada. Não, a gente falou Sabada. É. E ela quer terminar comigo agora, tio Sasuke. Ai, ai, ai. Eu vou tentar falar com ela. Fala com ela depois. Fala com ela. Não, fala com ela agora, senão eu vou ficar solteiro. Fala com ela agora. Vai, tio Sasuke. Então a cara estava na casa lá por causa que ela veio me visitar, entendeu, Sarada? Ah, então quer dizer que você tá traindo a minha mãe? Não, Sarada. É por causa que ela veio pra ajudar na guerra, Sarada. Sarada, ai, você tem que entender. Vocês dois, hein? Que você acha que a gente só liga pra guerra e tudo mais, mas a gente tem que salvar todo mundo dessa guerra, sabe? É, tá tudo vendo? Tudo bem. Mas o que eu não entendo é que vocês dois não lembram que vocês têm uma família. Você tem uma mulher, você tem uma filha. Você tem também uma mulher, você tem um filho. E você não liga pra ninguém. Vocês não ligam pra mim, vocês não ligam pra minha mãe, pro meu filho também. Mas eu vejo o Naruto todo dia. Eu sempre cuido deles. Eu e o tio Sasuke, a gente sempre fala com o Naruto. É. Vocês são igualzinhos, viu? Ai, Deus. Mas, Sarada, eu levo o Naruto pra tomar sorvete, pelo menos. É verdade, eu treino o Naruto todo dia. Sarada? Não. Meu Deus, corre. Tio Sasuke, eu tenho uma ideia. E se a gente chamar a Sarada pra ajudar a gente na guerra? Você tem certeza? Ela é super forte, né? Ela é forte, ela já controla o Susano. Eu acho que seria uma boa, não seria? Verdade. Por que ela tá olhando ali os peixes? O que foi, Sarada? Não é nada. Filha. Tá, mas calma agora, Sarada. Tô. Você vai realmente querer terminar comigo? Não, Boruto! Ai, ufa, que susto. Mas tá, eu tenho uma ideia pra você, Sarada. O quê? Que tal você ajudar a gente na guerra? Eu? É, você tem que lutar do nosso lado na guerra. Tava demorando pra me perguntar isso, né? É, mas a gente não precisava te convidar. Você tá meio que convidado. Todo mundo, todos os meninos estão convidados. Uhum. Eu quero. Você vai ajudar, então? Sim. Então, eu quero ver as coisas que você consegue fazer. Vamos testar algumas coisas, né, lá, tio Sasuke? É, a gente pode testar, mas... Ô, Sarada, rapidão. Vem aqui rapidinho, Sarada. Só um pouquinho. Vem aqui. O quê? Esses dias eu contei pro pessoal que pro Boruto ser Hokage, entendeu? Mas ele não gostou da ideia. Tenta convencer ele pra ser Hokage. Eu vou ser Hokage? Não, mas o pessoal gostou. Mas o pessoal tudo gostou? Não. Não, Sarada. Eu vou ser Hokage? É que você... É como eu posso dizer, você... O quê? Eu o quê? É que você não salvou tantas vezes a vila, meu Deus. Ai, não. Ai. Você não devia ter falado isso agora, tio Sasuke. Ah, desculpa, Boruto, mas eu precisava ter o apoio dela também. É, digamos que o pessoal quer que eu seja Hokage, Sarada. Ai, você. Meu Deus. É. O que você acha? Sarada? Não chora, não chora. Não, Sarada, não, Sarada. Você sabe que eu vou disputar esse lugar com você, né? Mas eu não quero ser Hokage. Eu sempre falei que você é a mais indicada, mas o povo acha que depois dessa guerra meu pai vai se aposentar e eu que tinha que ser o Hokage. Se eu sobreviver a essa guerra, né? Você vai sobreviver. Eu não vou te deixar morrer. Será? É isso. Ai, meu Deus. Tá, eu não vou morrer, tá? Mas... Ai, meu Deus, eu não sei nem o que falar mais, tio Sasuke. Convence ela, fala com ela. Falar o que pra ela? Ai, não sei, ela tá tão estranha, parece que ela tá brava comigo. Sarada, ela não tá brava, é por causa que ela tá com ciúme que eles queriam que você fosse o Hokage. Ela só bate na gente. Tá, você entendeu então, Sarada, as coisas? Por causa desse meu novo modo, você entendeu que eu tenho que salvar todo mundo. Oi, tio Sasuke. Eu já volto, vou lá falar pro Naruto que tu quer ser Hokage, já volto. O quê?
Ah, ele vai falar com meu pai que eu quero ser Hokage, mas eu não quero. Você vai ser Hokage, pode confiar em mim, tá? Quando todo mundo tiver, tipo, meio que vendo eu vou te nomear Hokage. Tá. Você confia em mim pra isso? Confio, Boruto. Tá, então, já que você confia, eu vou fazer isso. Ah, calma, eu tô sentindo... Ah, eu sabia que você tá vivo, filho! Meu Deus do céu, eu tô filho. Muito feliz. Oi, papai! Oi, mãe! Eu tô vivo, mas eu enfrentei o Kawaki ontem, pai. Ah, filho, como que você não morreu com isso? Como que você não morreu, meu Deus do céu? Ah, pai, eu entrei naquele modo vermelho. Ai, a mamãe não sabe, né? Ai, meu Deus. Que modo? Ai, eu não vou falar não, mãe. O papai falou pra não te falar esse modo. Boruto? Ai, Saruto, por que você é tão assim? Tá, sarada. Ele tem meio que um modo Hikodori já. E você não me fala nada! Ai, mas você tem que saber de tudo. Ele é meu filho também. Ai, eu sei, mas ele tá ficando forte. Você tem que entender que ai, Boruto, que eu tô treinando ele, mas pensa pelo lado bom. Que lado bom? A gente tá junto, eu, você e ele. É, eu tava sentindo falta disso já. Mas, ai, meu Deus, Saruto, sua mãe tá brava comigo porque eu não venho ver ela não. Tira isso, não, Saruto, para de mostrar isso pra ela. Ai, meu Deus do céu. Ah, mamãe, não foi o papai que fez eu ativar os meus olhos, tá bom? Não foi o que você me falou ontem. Não, não foi ele não, eu juro, ele não se fingiu de morto na minha frente. Saruto, cala a boca, Saruto. Ai, meu Deus do céu, por que você me bate tanto? Porque você só me estressa, Boruto. Ai, tá, então eu vou fazer um negócio pra você. Já que você sente falta disso, a gente tá sempre junto. O que você acha da gente casar antes da guerra e a gente ir morar junto? Você tá falando sério? Eu nunca falei mais sério. Eu acho que... O quê? Saruto. Ah, eu tô treinando, papai falou que eu tenho que treinar com a minha shuriken. Ah! Filho, ai meu Deus do céu, a gente tem que educar mais ele, sarada. É, né? Mas fica difícil. Difícil por quê? Porque olha o que você tá fazendo com ele. Eu tô treinando ele tá ficando super forte, ele tá mais forte que você já. O que você falou? Que ele tá mais forte que... Não. Você não precisa me bater toda vez. Preciso sim. Por quê? Só porque eu não te via fazia tempo. Ah, só por causa disso, né? É. Nossa! Ai, meu Deus do céu. Ai, tá. Mas você quer ou não quer que a gente more junto? Quero. Saruto! Nossa, gente, aqui. Ai, Saruto, meu Deus do céu. Por que você tem que fazer essas coisas? Ah, pai, é porque eu tô treinando, eu tenho que ficar forte. Como você falou, né? Eu não posso ser fraco que nem a mamãe. Ah, quê? Ai, meu Deus. Saruto. Ai, meu Deus. Tá, então vamos. Eu vou ver que casa que a gente pode comprar. E assim que a gente comprar a casa, a gente vai se mudar, tá bom, sarada? Tá. Tá, então a gente vai se casar antes mesmo? Sim. É, tipo, casar mesmo? Casar mesmo, e morar junto e cuidar do nosso filho. E... a gente podia fazer mais um filho também, né? Não! Por que não? Por que não? A gente acabou de ter o Saruto. Ai, mas aí a gente teria uns filhos muito fortes. Ai. Não! Ai, meu Deus do céu. Agora tá. Não. Tá, eu vou pra minha casa agora e vou falar pra minha mãe isso. Ai, meu Deus do céu, tá. Viu? Esses dois me deixam... Tchau, filho, tchau! Tchau, sarada. Ai, meu Deus, eles me deixam louco. Mas, ai, meu Deus do céu, agora eu vou ter que morar realmente com a sarada. Ai, meu Deus, tá. Agora eu tenho que ver o estrago que o Kawaki fez lá na minha casa. Que, ai, meu Deus do céu, ele deve ter destruído tudo lá na minha casa. Eu espero que não tenha machucado ninguém, né? Tá, deixa eu ir logo pra lá. E aí, galera? Oi, gente. Hoje nós apresentamos a inauguração da loja Yogmaster no Shopping Norte Londrina. Você mora em Londrina? Mora numa cidade vizinha? Não deixe de vir conhecer a nossa loja. Isso mesmo, dia 22/7 desse mês de julho, estreia a melhor loja de todas. Nela vai ter um monte de coisa legal que nós gosta, olha. Mostra reverso pra eles. Tá bom, vou mostrar.
você quer mais, então venha conhecer a nossa loja e também tirar fotos com o Iferoz, que é o nosso grande criador. Isso mesmo, conto com todos vocês lá. Esse dia a gente vai mostrar quem é que manda. A gente vai pra causar mesmo, sabe? Nós estamos juntos, família. Conto com todos vocês. Eu sei que eu posso contar com vocês. Amo vocês. Isso mesmo, e junto com ele vai ter mais dois youtubers incríveis. Fala, rapaziada, beleza? Wolf aqui, eu quero ver a gente marcar a história desse shopping com a maior inauguração de todas. E é isso mesmo, como o Wolf disse, esse dia vai ser muito divertido, porque vai ser histórico. Uhul, vai estar um monte de gente legal lá pra vocês tirar foto de graça. Agora, o Wii vai mostrar pra vocês como chegar nessa loja que é dentro do Shopping Norte, né? Vai, Wii, mostra. Você vai entrar pela entrada principal do shopping, certo? Entrando, você já vai ver a Floresta Encantada. E quando você olhar pro primeiro corredor à esquerda, você já vai ver o quê? A loja mais incrível de todas. Isso mesmo, a super loja Yogmaster. E vocês vão ter 15% de desconto na inauguração em todos os produtos da loja. Todos, exatamente todos. Vai ser no dia 22 desse mês, do mês 7. E vai começar às 2 da tarde, vai até às 8 da noite. Então relaxa que vai ter tempo pra todos tirar foto, beleza? E vai ser de graça, não tem como ser melhor que isso. No Shopping Norte, em Londrina. Aguardamos todos vocês lá. Amo vocês e bora pro vídeo.